time adversário muito organizado, achei que ia tomar um monte de gol, mas nosso time aí jogou muito. Ó, é, não tem preço isso aqui, galera, não tem preço. O 10 poderia ter me dado o passe ali para fazer o gol. Muitos vêm aqui, um campo maravilhoso desse aí, não dá raça, não dá coragem. Esse é o time aí que jogou demais aí, nossos adversários aí, maravilhoso. Aí. Dominou, vai pintar mais um, driblou, galera, aí caiu. Perna direita, bateu pro gol! Nós estávamos meio perdidos no começo do jogo, mas o coletivo nosso foi forte. Uma honra estar aqui pela segunda vez. Foi legal o jogo. Corinthians pra toda a vida. Vai, Corinthians! Cara, só aprendi ali no vestiário, Batata, Wilson, Mano. Segundo ano aqui, terceiro gol na arena. Tenho mais gol aqui do que o Luan. Cara, pelo menos eu consegui fazer, né? Anulou, beleza. Mas o Yuri Alberto nem anulou, né? E sempre quando eu jogava no time preto, eu saía derrotado. Dessa vez o time conseguiu vencer. Inesquecível na vida de alguém jogar bola nesse estádio, nesse campo, com a estrutura que é um negócio indescritível, não tem palavras. Vai Corinthians e vai Corinthians!